Final de ano está aí e o teu pastor não vai perder a oportunidade de mandar você fazer aquela campanha para mudar a sua vida nesta virada de ano. Ele vai mandar você fazer o sacrifício, o chamado sacrifício de Isaac, vai mandar você entrar aí na campanha da fogueira santa e você vai fazer aquele sacrifício que realmente que vai chamar a atenção de Deus. O teu pastor vai mandar você entregar aquilo que realmente é sacrifício para você. Se você ganha um salário mínimo, o teu pastor, no mínimo, ele quer a metade. Então ele vai mandar você pagar mais de R$ 700 para você fazer aquele sacrifício. Pois os R$ 700 ele vai dizer que o número 7 é o número da perfeição. Então você precisa pagar R$ 700 para você ver a grande vitória que o Senhor Jesus vai te dar no próximo ano, através desse sacrifício que você vai fazer. Desperta tu que dorme, pois o teu pastor vai enganar você. Que o Senhor Jesus te abençoe.